Boa tarde a todos aí, para quem não me conhece, meu nome é Pedrão, né? Presidente do Motoclube Águas do Vale, de São José do Vale do Rio Preto. Queria todos os presidentes que estão aqui presentes, a todos os motociclistas que estão aqui, amigos, que vieram aqui prestigiar os 10 anos do meu irmão Jorginho. Jorginho é um amigo que o motociclista me deu, que é nosso querido Elisete, que apresentou, que não está mais entre nós, né? Mas que é muito importante, muitos anos, uma grande guerreira motociclista, que apresentou esse irmão. E esse irmão é um de São José do Vale do Preto, tudo quanto é evento que eu chamo, tudo que eu posso, preciso dele, ele está sempre presente, sai daqui e vai para lá. Esse evento aqui, ele trabalhou muito, eu acompanhei tudo com ele, todo dia ele me mandava mensagem, Pedrão, não, eu queria 100 pessoas lá, Pedrão, cara, então agradeço a todos, tenho certeza de todos que estão aqui, talvez não pode vir, né, por vários motivos, mas tenho certeza que gosto muito de vocês, tá? Eu trouxe uma singela homenagem de uma família de Vale. Você faz parte da família Águas do Vale, tá? Assim, já é uma homenagem do motoclube. Se você for tomar seu café, Davinho, lembra da gente. Tá? Obrigado a todos aí. Davinho, irmão. Parabéns, tá? Muito obrigado, que eu me respeito a você. Passa. Então, 37, mais 37, mais 37, então 37, 37, 37, 38, 149. Segura, hein? Vamos falar, 1, 2, 37, 38, 1, 2, 3 e... Número 2! Vamos dar um sorteio pra você ganhar uma caneta agora! Vamos dar um sorteio!